Muito boa tarde. Bem-vindos ao Jornal da Noite. Dois homens e um médico e um amigo escritor foram sequestrados aqui na estrada de Sintra. O rapto terá sido executado por quatro indivíduos de máscara e desconhecendo por perfilibre e finalidade da câmara notícias respectivas dos meus movimentos da cena de sobreposição de cartas do Jornal Direto de Notícias de Lisboa. No entanto, há suspeitas que não possa ser tratado de uma investigação jornalística, mas sim de uma ficção literária. Zé Sousa de Queiroz, Ramalho Ortinhão. E pô, caralho, todos! Vá força Portugal! Ale, la, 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 la.